can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Salve, salve, galerinha. Bom dia, bom dia, bom dia. Olha quem tá aqui. E aí, negão? Vem cá, vem. O que você quer? O que você quer? Né? O que você quer? Ó. Ó. O que você quer? Né? Você quer pão? Você quer pão? É? Olha. Tá jogado aqui, cara. Estamos aqui no Uruguai, aqui, ó. Acabei de chegar ali, a carreta ali, ó. E esse cachorrão aqui é top, né, negão? A meninona, a meninona. Essa amiga bonita aí, essa amiga bonita aí. Ah, quer morder meu dedo, né? Quer morder meu dedo, né? Você quer morder, é? Você quer morder meu dedo, né? Por que você quer morder meu dedo? Por que você quer morder meu dedo? Ela tá meio assustadona, ó. É, galera. Aqui, ó. Uruguai ao palco no momento. Pra alegria. Aguardar o descarregamento. Aqui a ruta 8. Pra lá vai pra. Pra lá vai pra Montevidéu. Eu fui lá, aí não era lá que eu ia descarregar. Mandaram vir pra cá. Só alegria. Vamos que vamos aí. Já, já, já eu volto. Salve, salve, galera do Moído. Seus malas assombrados aí. Bora que bora fazer um cafezinho aqui. Só um urro. Até tá esfriando aqui, hein? Tô aqui no Uruguai, aqui, ó. Já na porta do cliente aqui, ó. Cheguei ontem à noite e só vai descarregar hoje à noite. Bom, encostei aqui, ó. Que é meio tenso aqui, ó. Galera, sempre tomem cuidado na hora que vocês vão fazer qualquer tipo de manobra, porque, ó. Ó. Já teve um que encostou aqui. Tava vazio de manhã, mas ele dormiu aqui carregado, entendeu? Mas eu não confio, não. Você tá doido. Perigoso demais. Fazer um cafezinho da tarde, né? Porque tá frio. Aí daqui a pouco eu já pulo pro berço ali. Galera, confesso pra vocês. Fazer Mercosul é tudo novidade pra mim. Fazendo tudo novidade. Quando a gente sai da empresa, que a gente vem pro Mercosul, vem pro Uruguai, Argentina, ou então Chile, a empresa disponibiliza um dinheiro do país pra você gastar, né? Gastar com caminhão, gastar com alguma coisa, se você mesmo precisar. Galera, mas confesso, é estranho, viu? Você vai comprar um pacote de bolacha, a gente tá acostumado, R$3, R$3,50, R$4. Aqui é 250 peso, 380. Aí até você cair na sua cabeça. Quanto que vale? Se não é o Google. O Google me tirou da forca hoje, viu? Aí eu peguei e fui no mercado, que bem ali, ó. Bem ali naquela placa ali, ó. É o mercado, ó. Bem ali, ó, tá vendo? Supermercado. Bem ali é o mercado, que é do próprio dono daqui do Saturno, que é uma distribuidora de carne. Aí, galera, eu fui no mercado, eu ficava olhando aquele preço. Falei, caramba, quanto que será que é isso? Então, tudo que eu ia ver, eu pesquisava no Google. Quanto que vale tantos pesos? Em reais, véio. Me dava valor, dava R$5. Quanto que dá tanto? Galera, é estranho, é diferente. Pra você pegar e acostumar com esse lereado aí, você dá dinheiro de graça pra muita gente aí, se você não for esperto, não for ligeiro, viu? Porque é complicado, mas é divertido, é uma coisa nova, você vai aprendendo, entendeu? Então, o que você vai aprendendo? Colocando no teu currículo. É viável pra você, né? Então é show de bola. Eu ria de mim mesmo às vezes no mercado. Falei, nossa senhora, que bolacha cara. 300 e pouco, porque a gente só fica com esse negócio de real na cabeça, né? Por isso que é bom a gente sempre estudar um pouquinho. Então pra mim tá sendo tudo novidade. Mas é bom a gente estudar um pouquinho, porque a gente
não passar esses apertos aí na estrada, entendeu? Tá por dentro da moeda, entendeu? Tendo um pedágio mesmo ontem à noite, eu passei dois pedágios. O pedágio era 465 pesos. Aí dei 1.000 pesos pra ela, tinha ali, né? Ela me botou o troco pra se conferir. Dito que analfabeto, burro, não estuda, né? É, vou pra escola, né? Vou ali no bairro ali. Vou enforcar a aula, cabular a aula. Aí chega nessas horas aí, fica perdidinho, tá vendo? Mas com o tempo você vai pegando a manha, você vai sabendo os valores certinho, que nem hoje mesmo aqui, ó. Eu comprei pão, tá vendo? Comprei pão, tal de Bimbo integral. Comprei um pacote de bolacha. E comprei leite, tá aqui, ó. Leite. Essa bolsinha, tudo diferente. Tudo novidade. Ó, leite OHT inteira. Inteira larga vida. Deve ser leite integral longa vida. É, show de bola. Tudo diferente. E é assim mesmo, entendeu? E vivendo e aprendendo pra poder pegar e se virar nos 30 na estrada aí, entendeu? Ah, galera, antes de mais nada, eu venho pedir pra vocês aqui que eu soube de uma notícia hoje aí meio chata. E tô chocado até agora. A gente que acompanha sempre, a gente demora a acreditar, né? É por isso que a gente tem que ter humildade, galera. Humildade é tudo nessa vida, entendeu? Que a gente nunca sabe o dia de amanhã, entendeu? Hoje você tá bem, amanhã você tá ruim. Então, galera, hoje eu venho pedir pra vocês aí oração para o nosso amigo Mike. Pra quem não conhece o Mike, Mike é aquele caminhoneiro que é o Alô Patrão. Então, galera, hoje eu venho pedir pra vocês aí, tá na UTI agora, nesse momento, né? Tá no hospital, vai ter que fazer uma cirurgia. Vamos fazer uma oração de noite, todo mundo colaborar aí, vamos dobrar o joelho. Perde 5 minutos aí de ver vídeo no YouTube. 5 minutos aí que você for fazer da tua vida aí, que não é nada. Se todo mundo reunir, nem tem muitos inscritos no meu canal, nesse vídeo aí pode ser que dê 150 visualizações, 200 visualizações, que seja. E 30 fazendo uma oração pra ele aí já ajuda demais. Entendeu? Eu já fiz a minha parte e vou estar fazendo, entendeu? Mike, espero que você volte aí, cara, pra trazer alegria pra nós aí de novo, entendeu? Que você se recupere, que Deus coloque a mão onde você estiver agora e repreende tudo que você está passando agora nesse exato momento. Não te conheço pessoalmente. Espero um dia poder te conhecer e peço que o nosso Alô Patrão coloque as mãos em você nesse momento e tira toda essa dor, tira toda essa agonia, todo o desespero da família, entendeu? E eu desejo tudo que é de bom pra você. Espero um dia a gente poder se conhecer por aí, poder te dar um abraço. Não tô aqui pra me vangloriar citando o nome dele aí, porque ele é um famoso, isso e aquilo no YouTube, não. Tô falando como ser humano, porque eu não ligo pra esse negócio de famoso no YouTube. Pra mim é peão igual eu, entendeu? Famoso, tá vendo? E aconteceu um acidente, então todo mundo tá sujeito a alguma coisa. E aí, já viu? Eu tô o galo aqui já, ó. Ó, ó o Kiki, ó. Kiki? E aí, Kiki? Beleza, gente? Alô, patrão? Dá uma força pro nosso amigo aí, que nós estamos precisando de alegria e não de tristeza. Alô, Mike. Um abraço. Deus abençoe você, sua esposa, filhos.
Bonito demais. Um abraço, galera. Tudo de bom. Galinho, sai daqui, senão você já vai pro abate, viu? Tudo de bom, galera. Fiquei com Deus aí. E obrigado. Tamo junto. Modo toco ativado. Pensa no lerirado. Olha aí, ó. Toco. Montevidéu. Olha aí, ó. Tamo aqui no lerirado aqui, galera. Vocês pensam que Montevidéu na porta do cliente desde ontem no modo toco. Faz parte do lerirado. Mas olha que céu top da galáxia, né, galera? Vamos falar a verdade, né? Salve, galera. Eu de novo aqui, ó. Olha quem chegou aqui, ó. Uma galzinha de ouro. Uma gal. Olha lá, ó. Pressão, vai descer. Olha uma galzinha de ouro. E aí, Magal? Como é que tá sendo a experiência aí? Fala pra galera aí. Passado, né, cara? Bem diferente do Brasil. Ó, não dá pra ver você não, por que será? O homem é negrinho mesmo, põe a cabeça aqui pra fora aqui que aí dá pra ver. Aê! Ai, galera, primeira vez é embaçado vir pra cá, né, velho? Aí fica perdidinho. Você se atrapalhou no pedágio? Dinheiro, moto. 465 pesos, rapaz. Aí a mulher devolveu um monte de moedinha pra ele lá, ele achando que era centavinho, mas não é. A moeda vale 10 pesos. Alegria, velho. Agora eu vou ficar aqui no modo toco ativado. Ele vai acelerar lá pro paradeiro, ó. Paradeiro, ó. Vai pegar o capo lá pra amanhã ainda ter. Vai com Deus aí, é nóis no moído. É isso aí, galera. É só risada já. Quem vem a primeira vez é só risada. É só risada. Bora, moleque. Acelera o carrão aí. Só alegria. Moleque, gente boa, viu? Gente boa tá aí, ó. Vai que vai. Tá marcando aqui que vai ser atropelado, é eu, viu? Aí, ó. E eu tô aqui, galera, não tem lugar pra tomar banho, você acredita? No cliente aqui não tem chuveiro. Uma empresa dessa não tem chuveiro. Pra acabar com o pedido do Goiás. Alô, vai com Deus. Barato, né, galera? Ele é novato, também sou novato. Nunca vim pro Mercosul, mas tá bom. Tô de mão, galera, é nóis. Fala, galera, eu aqui de novo, galerinha. Ai, galera, não é fácil, não. Olha aí, ó. Na frente do cliente ainda. No toco. Galera, graças a Deus que tá frio aqui. Mas eu confesso pra vocês, eu tô com uma vontade de tomar um banho. E fui conversar com o rapaz do frigorífico aqui, ó. Não entendeu nada que eu falei, já quase deu uma voadora nele. Ai, meu Deus do céu, galera. Como é complicado você vir pra outro país que a pessoa não entende sua língua. Você também não entende a língua deles, né? Então, tô aqui o dia inteiro aqui na porta aqui, vontade de tomar um banho, eles não me falam nada, entendeu? Eu acho que é assim, né, galera? Acho que dependendo do país, dependente do país que você tá, a humanidade acabou, viu? Não tem mais esse negócio de compaixão com ninguém mais, não. Você faz uma viagem tão longa para trazer um produto para a pessoa. Traz o produto pra pessoa, né? Você fica na porta aqui, né? Não te oferece um banheiro, não te oferece nada, entendeu? E fica complicado porque você vai conversar, tentar se comunicar, não entende, ou finge que não entende também, porque eu acho que o português não é tão difícil assim de falar, de se entender, entendeu? Aí você fica aqui na porta, no relento, como se fosse um chongo velho, né?
É, galera, é isso que eu falo. A profissão é uma delícia, os lugares são muito lindos. Mas tem esses perrengues aí, entendeu? Às vezes você tá aí na porta de casa todo dia, trabalhando, ganhando pouco, mas tá todo dia em casa. Entendeu? Muitas vezes tem que pensar bem antes de partir para esse lado aqui, porque isso aqui tem que estar no sangue, não é para qualquer um, não. A pessoa tem que ter apetite mesmo, vontade de trabalhar, vontade de conhecer outro planeta aí, os outros países aí, que nem eu tô aqui agora. Entendeu? E você tem que passar por isso, né? Eu acho uma falta de respeito, né? Eu acho uma falta de respeito, pelo menos a pessoa chegar e falar assim, pô, o cara veio de longe, né? Veio do Brasil, veio lá do Mato Grosso, a carne veio de longe. Pô, dar um banho, perguntar, vim perguntar, quer ele tomar um banho, tal, tá, alguma coisa. Perguntar, né, galera? Ser humano, ser ser humano. Entendeu? E nada, ninguém não tá nem aí, acabou isso daí, esse negócio de companheirismo, parceria, humanidade, um ajudar o próximo, é muito difícil hoje em dia aí. Essa profissão aí acontece muito disso daí, entendeu? Às vezes você não tem aquele tratamento VIP que deveria ter, né? É uma coisa muito complicada. Então, você que tá aí do outro lado da telinha aí, pensa bem, é bonito ver os vídeos aí e tal, é show de bola, é bonito demais mesmo. Não vou mentir pra você, gosto dessa profissão? Gosto. Entendeu? Mas tem os lados ruins também, entendeu? Então pensa, para, pensa direitinho, entendeu? Porque você tá longe de casa, chegando nessas horas você fica com a vontade de estar no seu sofá, no seu chuveiro, abraçadinho com a esposa, entendeu? Então é complicado, você fica no relento. E graças a Deus, porque hoje tá frio aqui, de dia faz calor, mas de noite faz frio. Tá vendo que eu tô até de jaqueta aqui, tá um vento geladinho aqui, então dá pra ficar sem tomar banho. Modo toco ativado, você tá doido. Então galera, é isso aí, faz parte do moído, faz parte do lereado, entendeu? Quer trabalhar com caminhão? Bora trabalhar, mas tem que saber que vai passar por esses momentos aí, entendeu? Nem tudo é flores. Agora mudando de assunto, pensa numa cidade limpa, galera. Aqui é limpo demais, mas limpo mesmo. A cidade bem organizada, as ruas tudo bem limpinha, entendeu? É, não tem bagunça, os asfaltos aqui é tudo bem organizado, muito bem. Só essa rua aqui que é mal assombrada, que é cheia de buraco, entendeu? Mas a organização, a limpeza, o gramado sempre bem aparadinho, entendeu? Você passa nas casas assim, você vê tudo bem organizado. Então eu gostei muito daqui, achei uma cidade muito bonita, entendeu? Tava conversando agora ali com um rapaz que é daqui e ficou encantado aí com o caminhão, que aqui tem muito caminhão velho. Nossa, caminhão velho e carro velho é o que mais tem aqui nesse país aqui, viu? Escort, Peugeot, muito carro com motor a diesel ainda, sabe? Mal assombrado, muita Romeo e Julieta, ó. Olha lá, Romeo e Julieta, tem demais aqui, isso aqui, ó. E é só alegria. Falou, gente. Fique com Deus aí, grande abraço pra vocês aí, tudo que é de bom. Uma boa noite pra cada um de vocês, um abraço, obrigado pelos comentários aí, tamo junto, misturado. Um abraço, tudo de bom.